Meus amigos, vamos falar um pouco de coquetéis. Uma bebida sozinha, ela não oferece nenhuma surpresa. É sempre uma bebida a mais. Agora, coquetéis são sinônimos de variedades, sinônimos de criatividade. Um coquetel bem elaborado, tá? Ele transmite todo o toque, a criatividade, o estilo de quem o prepara. Meu nome é Neto, eu sou especialista em coquetelaria há 14 anos e estou aqui na Agrodata para mostrar para vocês a técnica e o preparo dos melhores coquetéis nacionais e internacionais. E eu acredito que muitos coquetéis que eu vou preparar aqui, que vocês vão ver, vocês já tiveram a oportunidade de degustá-lo ou até mesmo de já tê-lo preparado, esse coquetel já na sua casa, certo? Então, para que vocês entendam, passo a passo do que eu vou falar aqui, eu dividi essa fita em partes. Começamos pelos coquetéis short drinks. Os coquetéis short drinks são servidos nessa taça pequena, que nós chamamos taça martini ou cocktail glass, taça onde o coquetel aqui pode ser mexido, que depois também eu vou mostrar para vocês o que é o coquetel mexido, ou então pode ser também o coquetel batido, que também vocês vão ver o que é o coquetel mexido e o que é o coquetel batido. Então, taça para coquetel, certo? Depois, eu passo para os coquetéis long drinks, que seja um copo alto. Geralmente, os long drinks são completados com refrigerantes, com água gasificadas, com cervejas ou até mesmo champanhe, certo? É uma decoração exuberante e servido com canudo. Esses são os coquetéis long drinks, coquetéis de verão. Depois eu vou falar dos coquetéis montados, tá, que são servidos nessa taça, os coquetéis montados que são servidos nesse copo old fashion, tá, copo old fashion. Montado por quê? Porque ele é preparado diretamente no copo, né? Então, nesse copo aqui, ele vai o gelo, a bebida, aí dá uma pequena mexidinha e coloca a decoração, está pronto o coquetel montado, que vocês também vão conhecer. Depois eu tenho aqui o copo para grog, tá? Que é uma espécie de uma caneca de chopes, que tem aqui a haste, que essa haste serve para evitar para que quem vai degustar a bebida não se queime, tá? Para evitar que quem vai degustar a bebida não queime a mão, certo? Então, o coquetel grog já é uma bebida, já é um coquetel, um drink que seria de inverno, certo? Então, ele é preparado. Aqui o grog geralmente é completado com cremes, pode ser o chantilly ou um creme de mesa, tá bom? Então, coquetel grog. E depois eu tenho também, que geralmente são servidos também no copo long drink, os coquetéis não alcoólicos, certo? Então aqui são os coquetéis, os coquetéis não alcoólicos, são os coquetéis só preparados à base de suco de frutas, leite condensado, creme de leite, leite de coco e etc. Não entra bebida alcoólica. Certo? Então, esses são os coquetéis não alcoólicos.